Esta foi a 34ª sessão ordinária da 15ª Legislatura da Câmara de Vereadores, oportunidade que foi confirmada para a próxima segunda-feira, audiência para discutir os motivos que estão levando o governo do estado não efetuar os repasses para a saúde na cidade. A ideia dessa audiência é a gente sentar a Secretaria de Saúde, sentar o estado, para que nós possamos fazer esse apontamento e chegar a uma conclusão. O vereador afirmou que a saúde em Rondonópolis só não entrou em colapso devido à prefeitura estar bancando despesas que deveriam ser custeadas pelos repasses do estado, mas que nunca chegam. Não trouxe prejuízo ainda, porque a administração, o atual prefeito, junto com a nossa secretária de saúde, Marildes, o município está repondo recurso, né? Posso citar aqui que o município de Rondonópolis fez um novo convênio com o Hospital Paulo de Tarso e colocou ali mais 11 mil por mês, e isso retroativo a janeiro. Outra questão polêmica discutida pelos vereadores é com relação ao projeto de lei enviado pelo prefeito Percival Muniz, que foi retirado da pauta da sessão e que pretende aumentar o valor do IPTU e algumas taxas municipais. Ninguém aqui é contra que tenha um reajuste em algumas coisas, por exemplo, a planta de valores do município está muito defasada. Você tem um terreno que vai lá na prefeitura, o valor venal dele, por exemplo, é 50 mil. Você vai vender ele hoje, você acha 300, 350. Então, quer dizer, está fora da realidade. Então, o que tem que fazer? Tem que se reajustar. Agora, reajustando a planta de valores, nós temos que rever também as alíquotas, porque se nós manter as alíquotas que está, o cidadão, o proprietário, o contribuinte não vai dar conta de pagar o IPTU. Já o vereador Cláudio da Farmácia se posicionou contrário ao aumento do imposto. A gente acha injusto bairros de um maior poder econômico pagar o mesmo valor que o bairro lá da periferia, mas bem lá distante, pagar o mesmo valor. Nós entendemos que 90% no valor da água para o esgoto em bairro de classe alta não deve ser cobrado o mesmo valor em bairro de periferia de classe baixa. Então a gente quer buscar um entendimento junto ao prefeito para que se flexibilize isso, para que a corda, mais uma vez, não arrebente pelo lado mais fraco. O vereador fez questão de destacar que é contra a criação da taxa do lixo, que pode passar a ser cobrado do contribuinte de acordo com o que prevê o projeto do prefeito Percival. Nossa cidade está sobrecarregada de impostos, né? Por um outro lado, é um sonho da nossa cidade termos o aterro sanitário. E até onde a gente tem informação e o nosso conhecimento nos permite, nós sabemos que a cidade, para ter o aterro sanitário, precisa cobrar essa taxa de lixo, né? Senão não tem como ser o BNDES, por exemplo, para financiar o aterro sanitário, precisa se cobrar essa taxa de lixo. Agora, nós precisamos ter uma saída aqui na Câmara Municipal, discutir isso melhor com o prefeito, para que a gente não onere mais ainda o bolso do nosso munícipe, que já está sobrecarregado. Durante a sessão, houve posicionamentos contrários quando se discutiu o andamento das obras de travessia urbana em Rondonópolis. O vereador Jailto do Pesque-Pague contemporizou, mas o vereador Milton Mutum não poupou críticas. Está tudo dentro do cronograma, deve já entregar aquela travessia, já estava fazendo a parte do concreto, já estava acabando a parte, só falta a parte só de jogar a parte do asfalto nas laterais, mas o resto está tudo pronto. Até a passagem subterrânea na Vila da Mamédia ali, que era para ter encerrado o ano passado, estão empurrando e agora parece que vão começar a concretar para ver se termina o mês que vem, para ver se termina. Ora, outubro, novembro começa período chuvoso. Então a obra vai parar por aí, talvez o ano que vem recomeça, vai fazer um pedacinho aqui, um pedacinho ali. E na realidade, eu falo, o povo de Rondonópolis, o povo do Mato Grosso, quer ver uma obra acabada, obra de qualidade. É isso que toda a vida nós cobramos.